A prosperidade material do crente. No vídeo de hoje, um texto escrito por Vilmar Salema de Oliveira e publicado no Jornal Mensageiro da Paz em novembro de 1989. Um povo que não conhece a sua história está condenado a repeti-la. Se inscreva no canal, comenta, curta, compartilhe e ative o sininho das notificações. Nosso Deus e Pai é o dono da prata e do ouro. Ageu 2 e 8. E isso se deve ao fato de que ele criou todas as coisas. É, portanto, inaceitável que nós, sendo seus filhos, não possamos ser também materialmente prósperos. O reino do Senhor, sabemos, deve ser prioritário em nossas vidas. Devemos, como disse Jesus, buscá-lo em primeiro lugar. Mateus 6,33. Esse processo é Aliás, o único pelo qual conseguiremos a bênção material. E se já a temos, necessário é que não nos apeguemos a ela. Devemos tê-la como se não a tivéssemos, porque do contrário ser-nos-á fatal. Nosso Pai quer que tenhamos dinheiro, mas Ele não quer que o dinheiro nos tenha, disse um servo de Deus. A prosperidade material pode atrapalhar a fé. Jesus, porém, não disse que os ricos não entrarão no reino de Deus. Disse quão dificilmente entrarão no reino de Deus os que têm riquezas. Lucas 18, 24. Ao dizer isso, ele estava se referindo como àquele jovem aos que se deixam dominar pelos seus bens. Não há, assim, qualquer objeção ao crente possuir riquezas materiais. Quem pode, aliás, julgar José de Arimateia, o rico discípulo do Senhor? Mateus 27:57. Ou quem ousaria duvidar de Abraão, o pai da fé, que era muito rico em gado, prata e ouro? Gênesis 13, 2, ou ainda quem depreciaria Jó que, sendo justo e exemplar, Deus fê-lo prosperar antes e depois de sua provação? O dinheiro não é prejudicial ao crente, mas sim o amor a ele. É através dele que nos alimentamos e nos vestimos, que patrocinamos missões evangélicas, Construímos templos e etc. Podemos e devemos ter o dinheiro, mas precisamos usá-lo com sabedoria, inclusive para obedecer ao Senhor. Quem diz, por exemplo, que o dízimo não é para os nossos dias também não pode ter dias de glória. Não devemos. Obviamente, contribuir só pensando no retorno. Devemos fazê-lo com alegria, cumprindo o mandamento de Malaquias 3,10 e, e o Senhor depois fará parte dele. Paulo, escrevendo aos Romanos, disse: Aquele que nem mesmo a seu próprio filho poupou, antes o entregou por nós, como nos não dará também com Ele todas as coisas? Romanos 8,32. Vemos aqui que o termo todas dá-nos a certeza de que podemos também ser materialmente bem-sucedidos. O Senhor quer, portanto, o melhor para nós. Tudo lhe pertence. E assim Ele faz prosperar quem quiser. Ora, se Ele permite que o perverso e escarnecedor Tenha bens materiais, por que não nos dará essas bênçãos sendo nós seus filhos em Jesus Cristo? Viu Marcia Lema de Oliveira, Jornal Mensageiro da Paz, novembro de 1989. Porque nada podemos contra a verdade senão pela verdade. Se você gostou desse vídeo, inscreva-se no canal, curta, compartilhe e ative o sininho das notificações.